Vamos assistir uma TV, né? Alô? Nós sequestramos o seu neto. Qual deles? O seu neto preferido. Sequestrou não, senhor, que ele tá bem aqui do meu lado. Sequestramos o seu neto mais velho. Ah, minha véia, sequestraram o sem futuro do teu neto. Meu Deus, qual deles? A gente quer 10 mil reais, senão ele já era. Esses cabas pensam que nós é otário. Meu filho, pode mandar matar, viu? Que eu mando a mãe dele fazer outro. Abaixa da égua, rapaz. Vai vendo, vovô não cai em qualquer golpe não, velho. Opa, vô. Oxê, rapaz, os cabas te soltaram sem futuro.